Fala pessoal, hoje estamos aqui com mais um vídeo e hoje eu vou estar ensinando vocês aqui como modificar os atalhos da tela de bloqueio. Os atalhos são esses aplicativos que ficam aqui no canto. No canto direito aqui eu tenho a câmera e no canto esquerdo o telefone, que você pode acessar com o celular bloqueado ainda. Para acessar você vai desbloquear seu telefone, para modificar os atalhos, vai subir sua gaveta de aplicativos. E vai procurar aqui as configurações. Aqui nas configurações você vai vir em tela de bloqueio. Aqui na tela de bloqueio você vai vir em atalhos. Tem a opção de desativar, mas se você quiser modificar, você vai clicar aqui em cima. Clicando aqui, você vai clicar do lado que você quer modificar. No meu caso aqui vai ser o atalho esquerdo. E vou pôr a lanterna. Pronto. Coloquei a lanterna. Agora eu posso bloquear o celular e quando eu quiser ativar a lanterna, eu simplesmente arrasto o ícone do aplicativo para o lado. E para desligar, da mesma forma, somente arrasto para o lado, sem ser necessário desbloquear o telefone. O vídeo foi esse, pessoal. Obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!